You know you've got that thing that makes the girls all swing. You know exactly what you do. You like the hit and run. You say it's all for fun. You think that I'm the one for you. A pichação, ela não é arte. É quase assim uma assinatura, é quase uma tomada de território, né? Onde as gangues, eles querem sinalizar alguma coisa, eles querem emitir alguma opinião sobre alguma coisa. Mas ela não tem intenção artística. Então, quando existe uma intenção artística, quando é feito por um artista, daí nós podemos considerar como arte. Bom, aqui muita gente leva com vandalismo, mas querendo ou não é uma forma da pessoa expressar como ela se sente, ou o que ela pensa, ou coisas que ela gosta, seja. Mas tem muito preconceito aí, muito mesmo. Cada um tem sua forma de expressão. Eu acho que eu tenho um dom. Uhum. É grafite, mais cor. Você acha que só por estar no museu vai virar arte? Não era considerado arte, quando foi pro museu foi considerado arte. Ah, isso é por causa do preconceito mesmo, quer dizer, daí existe o preconceito. Mas eu acredito que pichação, quando ela é assim mesmo, daí é arte. Mas a maioria, pelo menos a maioria, é vandalismo mesmo. Feio. Você acha que isso é um argumento? Não, porque tem um cara que cagou no chão e falaram que era arte. Então essa parte de ser bonito ou feio é igual aquela arte moderna. Tem muita gente que acha que é um monte de rabisco na parede. Então acho que não é um argumento bom, digamos assim. Acredito que existem argumentos que validam como vandalismo, mas por se achar bonito ou feio é mais preconceito também. Né? E se um artista famoso internacionalmente pichasse o muro de uma casa, do jeito que a gente vê nas ruas, por ele ter feito e ele ser um artista, aquilo ia ser considerado arte? Pra mim, não. Mas como ele já é considerado um artista, provavelmente vai ter muito argumento dizendo que como foi ele que fez, tudo que ele fizer vai ser arte. Não é assim que eu vejo assim, a real arte, né? A arte é o que fica, a arte é o que tem expressão, a arte é o que tem mensagem. Um exemplo que era um cara de terno com uma máscara de bandido, ou seja, simbolizando um político corrupto, apontando, daí a polícia, tipo, apontando para o policial, um balãozinho escrito pega ladrão, e ele correndo atrás do cara que estava fazendo desenho na parede. Nesse caso tem toda uma visão, toda uma ideologia apontando, criticando. Isso com certeza é arte, independente de onde esteja desenhado, isso tem uma forma de arte. Acho que se existe a proposta como arte, de apresentar a obra como arte, ela vai ser uma obra mesmo. E na rua também, se a intenção for arte, mesmo que seja ruim, ela não deixa de ser arte, né? Se pegasse uma pichação e colocasse no museu. Tudo que é colocado dentro do museu é considerado arte.